Fala galera, estamos de volta com novas notícias do Flusão. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no Tricolor das Laranjeiras. Galera, Marcelo acelera a preparação e a comissão técnica cogita a estreia do jogador na final do Fla-Flu, na final do Campeonato Carioca. Isso mesmo, galera. E esse assunto foi o assunto muito comentado do Seleção da Sport TV. Os comentaristas, foi unanimidade, todos eles disseram que não só o futebol do Marcelo, mas a presença do Marcelo, no mínimo no banco de reserva, já causa um impacto maior e uma pressão maior para o adversário. E aí os jogadores do Flamengo, que já está com orgulho ferido de perder jogos sucessivos para o Fluminense, ter no mínimo o Marcelo no banco é o ideal para o Fluminense, segundo esses comentaristas. E você, Tricolor, o que você achou? Marcelo deve estrear no Fla-Flu já? Ou Marcelo deve ficar no banco? Ou ele nem deve ir? Deixa sua opinião aqui nos comentários, canal Sou Tricolor, seu canal sobre o Fluminense no YouTube.